No Fazendo Barulho de hoje, nós falamos que o Espírito de Deus pode tudo mudar. Deus pode mudar todas as coisas nas nossas vidas. E este Deus deseja transformar a sua vida hoje. Por isso nós queremos convidar você a viver junto conosco este momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. Neste dia nós queremos clamar um verdadeiro Pentecostes na sua vida. Que o Espírito Santo seja derramado no seu coração e que todos nós sejamos permeados por essa graça do novo de Deus, o novo que o Espírito há de derramar sobre nós pela intercessão de Nossa Senhora. Por isso, se for possível para você neste momento, pare o que você está fazendo agora, se concentre neste momento de graça, convide outras pessoas também para participar junto dessa adoração e vamos acolher Jesus aqui no estúdio do Fazendo Barulho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com toda a minha força e entendimento, de todo o meu coração, a Ti o meu louvor. Com toda a minha força e entendimento, de todo o meu coração, a Ti o meu louvor. Que minha vida seja para Te adorar e por toda eternidade Te render toda a honra e toda adoração, toda glória e toda exaltação. Meu prazer, ó meu Senhor, é Te amar. Toda honra e toda adoração, toda glória e toda exaltação. Meu prazer, ó meu Senhor, é Te amar. Nós possamos dar palavras de adoração e louvor a Jesus, vivo, Senhor, nós ressuscitado, queremos presente. Te louvar, te O Santíssimo agradecer, te bendizer Sacramento. por Teu amor. Te louvamos, Senhor Jesus, te adoramos, te Te bendizemos. louvamos, somos Senhor, teus. porque a Tua presença A se tua faz presença real aqui poderosa, no meio de viva, nós. Somos ressuscitada. o povo Obrigada, Senhor resgatado Deus, pelo porque Teu sangue. Obrigado, Senhor somos Jesus, porque a luz da tua agraciados por ressurreição sermos Somos nós, brilha instrumentos. Senhor, sobre o nós. povo Brilha sobre Nós batizado nossas com Teu derramamos, vidas, sobre Senhor, nossas diante de Ti os vocações. nossos corações. batizado Brilha com sobre os fogo do Teu sacerdotes, Em que sobre nós as trazemos famílias, as nossas renascidos, sobre os intenções, trazemos religiosos, os sobre os nossos corações. consagrados. Somos Obrigado, E nós. Tu Senhor vem nos Jesus, encontrar, porque Senhor, este povo onde nós tua força estamos agora, potencializa Senhor. pelo em nós a Bendito vida seja, Senhor, o verdadeira, a Teu vida nome, eterna. louvado Esse seja, povo, Senhor. Senhor. Nós te Porque nós glorificamos, experimentamos Jesus, da te Tua presença bendizemos. santa. Um nome novo. Nós te Experimentamos Damos este graças momento Somos a Tua igreja, sagrado. Senhor. E aqui, Nós Senhor, nós te adoramos, Ti o nosso Senhor Jesus. louvor, é o a centro nossa da nossa adoração. vida. Recebe Estar a contigo adoração. é o Muito obrigado, de Deus. Senhor Jesus, por mais essa Recebe a oportunidade adoração de da te tua adorar, de igreja. estar na tua presença, Recebe a Recebe adoração de se dos render teus a adoração, Ti, recebe a nossa gratidão. de deixar-se conduzir por ti. Recebe o nosso nosso amor. coração. Muito obrigado, Recebe Senhor o nosso Jesus, louvor. Obrigado. porque a luz da Porque tua Tu és o ressurreição nosso entra Deus. Nós nas te louvamos e casas, te bendizemos. entra Porque Tu vens vencendo pelas janelas, todos os nossos entra, medos. Senhor Jesus. Obrigado, Obrigada, Senhor Deus. Obrigado porque porque Tu tu és és o Deus que vitorioso se aproxima mais uma de vez, nós, sobre Senhor, todos se os nos males, torna sobre colocamos toda próximo, morte visível, nas nossas palpável. vidas. Por mais Muito uma vez obrigado, nos Jesus. colocarmos Obrigada na pela tua Tua presença. fidelidade. Muito obrigado. A Ti, Senhor, o nosso louvor. Senhor Jesus, Tu prometeste, Senhor Jesus, que derramarias sobre nós o Teu Espírito. Nos Atos dos Apóstolos, capítulo 1, versículo 7. Tu mesmo disseste: não vos pertence a vós saber os tempos, nem os momentos que o Pai fixou em seu poder,
mas descerá sobre vós o Espírito Santo e vos dará força, e sereis minhas testemunhas em Jerusalém, em toda a Judéia e Samaria e até os confins do mundo. Nós somos, Senhor, aqueles que nos confins do mundo aguardam o Teu Espírito. Hoje nós queremos fazer este clamor de efusão sobre a vida de todos aqueles que nos acompanham, que estão aqui. E o primeiro pedido e a primeira orientação que o Senhor dá antes de prometer o seu Espírito é essa: não vos pertence a vós saber os tempos nem os momentos que o Pai fixou em seu poder. Talvez você tenha trazido intenções, talvez você tenha trazido angústias, realidades pelas quais você espera, conversões que você aguarda, graças que você pediu. Mas o Senhor, antes mesmo de conceder qualquer coisa hoje, Ele quer te conceder o Espírito para que tu possas, forte, olhar para todas essas realidades com um olhar transfigurado. Primeiro, o Espírito que vai descer sobre nós agora, vai se reinflamar em nossos corações. O Espírito que nós recebemos no nosso batismo, Ele vai nos dar clarividência divina, a luz da fé. Ele vai acender o fogo do amor nos nossos corações. Ele vai nos convencer a respeito do pecado para nos converter, para nos iluminar. Ele vai fazer arder o amor novo e renovado pela evangelização. Ele vai fazer arder o ardor do amor no nosso estado de vida, no nosso matrimônio, no sacerdócio. Ele vai fazer reinflamar tudo que precisa ser reinflamado. Por isso, nesse momento, peça a você também a graça do Espírito Santo, que nos prepare para este Pentecostes, que já agora, nesta vigília, Vem, Espírito Santo de possa Deus. nos incendiar, Vem, Espírito Santo nos de Deus. transformar, Vem inflamar os nossos corações. aquecer os nossos corações e nos impulsionar para uma vida nova. O Senhor me dá uma imagem de um sacerdote chegando em casa e ligando a TV, e você agora se encontra diante da televisão, diante deste momento de adoração. E neste dia você viveu grandes conflitos interiores e que foi sentindo uma profunda frieza no seu coração. O Senhor agora, Ele renova esta efusão do Espírito na tua vida. Renova o fogo no teu coração nesta vigília de Pentecostes. Renova o dom do teu sacerdócio. E renova assim, te envia novamente em missão. Obrigado, Jesus, porque o teu fogo aquece e purifica. Obrigado, Senhor, por este fogo que nos queima e que consome tudo que é velho em nós, tudo que é pecado. E consome em nós, Senhor, tudo que não nos pertence mais, que ficou para trás, e nos lança no novo, e nos lança numa vida nova, e nos envia em missão. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por nos fazer igreja, por este fogo que nos purifica e que nos faz um só povo, um só corpo, em missão, em movimento. Obrigado, Senhor.
Senhor, e nós clamamos Teu Espírito, pela intercessão daquela que é a esposa do Espírito. Nós clamamos por intercessão de Nossa Senhora. Que Teu Espírito seja derramado agora sobre todas as casas deste país, os lugares que nos acompanham, Senhor, o Teu Espírito. Sobre as famílias, sobre as crianças, os jovens, os idosos. Envia, Senhor, com línguas de fogo. Envia, Senhor, o Teu Espírito Santo, que Nossa Senhora também vá ministrando este Espírito sobre todas as nossas igrejas, que todos os corações, paróquias, Senhor, que se encontram resistentes nesse momento a essa graça, se abram ao poder do Espírito Santo. Senhor, o Teu Espírito. Vem, Espírito Santo, porque Tu podes transformar, Senhor, todas as coisas. Tu podes realizar esta obra nova nos nossos corações, nas nossas vidas. Pedimos, Senhor, vem, Espírito Santo de Deus. Você que está em casa agora também, clame junto conosco. Erga os seus braços e diga: vem, Espírito Santo. Vem sobre a minha vida. Vem sobre o meu coração. Vem sobre essa situação que por mim mesma eu não sei mudar, eu não sei resolver. Vem, Espírito Santo, eu preciso de Ti. O Senhor nos fala que ao nosso clamor este Espírito virá, intercederá por nós, com gemidos inefáveis. Vem, Espírito Santo de Deus. Renova-nos nessa experiência do fogo do Teu amor. Vem, Espírito Santo de Deus. Nós clamamos a Tua presença. Espírito Santo, pela poderosa intercessão da Virgem Maria. Assim como Tu intercedestes, ó Mãe, junto aos apóstolos, vem sobre nós, vem sobre todos os lares que agora nos acompanham, mas também naqueles lares que não nos acompanham neste momento. Vem, Espírito Santo, vem, Espírito Santo, nós Te suplicamos, vem sobre nós. Espírito, enche a minha vida, enche-me com Teu poder, só em Ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Espírito, enche a minha vida. Espírito, enche a minha vida, enche-me com Teu poder, pois de Ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar diante do Teu altar. Erga seus braços mais alto ainda. As minhas mãos eu quero levantar E em louvor te adorar. e em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar. Meu coração eu quero derramar diante do Teu altar. O Senhor me mostra muitos corações pesados, incapazes de serem preenchidos pelo Espírito, porque estão pesados pela falta de perdão,
pesados pelo rancor, pesados pelo ressentimento, pesados pelo ódio, pesados pelo desespero e pela tristeza. E o Senhor convida a estes corações pesados. Você sabe que é para você, porque enquanto você clamava, você sentia como se algo não fluísse, você sentia a sua dor ser incomodada. Mas o Senhor te convida agora a derramar o teu coração diante do altar dele. Derramar. Deixar que este coração de pedra se amoleça. Permitir que a luz do Espírito vá entrando e vá transformando o seu coração. Permitir que a luz do perdão entre, é uma decisão sua. A graça o Senhor já deu, a decisão agora é sua. Decida perdoar. Mulheres que precisam perdoar os maridos, filhos que precisam perdoar seus pais, pais que precisam perdoar os filhos, filhas precisam perdoar mãe, pai. Muitas realidades de família o Senhor deseja curar agora. Filhos, pais, pessoas que precisam perdoar a igreja, seu pároco. Derrame os corações, que se derrame os corações diante do altar de Deus. Que se derrame os corações diante do altar de Deus. Vamos cantar de novo. Vamos tomar posse das palavras que tem na letra desta canção. Vamos nos unir aos irmãos que nesse momento suplicam junto conosco a força da igreja no clamor, e creia que esse pode ser seu momento de libertação decisivo. Peça para o Espírito encher a sua vida agora. Peça para o Espírito lhe preencher por inteiro, lhe completar, lhe plenificar. Não perca essa oportunidade. Esta é a hora da graça. Espírito, enche a minha vida. Espírito, enche a minha vida. Enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Meu coração eu quero diante do teu altar. As minhas mãos eu quero levantar. Deixe que o louvor te liberte desta angústia, deste medo, levantar e em louvor te adorar. E em louvor te adorar. Meu coração eu quero diante do teu altar. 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 É diante do altar de Deus que nós nos prostramos, diante do Senhor poderoso. Altar. Tome o seu lugar aos pés do altar do Senhor. Diante do teu Somos nós que devemos nos curvar a Ele, não Ele a nós. diante Somos nós que precisamos descer do trono da arrogância e nos prostrar. Somos nós.
que precisamos nos esvaziar agora e se derramar por inteiro diante deste altar miraculoso, poderoso, amoroso, misericordioso, do qual fluem rios de misericórdia, de água viva, rios de dons carismáticos, potencializados, renovados. A nós cabe nos prostrar, nos prostrar. O Rei é Ele, o Rei é Ele, é Ele que reina. Senhor Jesus, és Tu quem reinas. Nós somos Teus servos, nós somos Teus filhos. Nós queremos nos prostrar, Senhor Jesus. Sim, meus irmãos, é diante deste altar que nós somos incendiados. É diante deste altar que o nosso coração se derrama e se despoja dos pesos desnecessários, da falta de perdão, como foi proclamado, e de tantos outros pesos que nós insistimos em trazer. Diante deste altar, derrama o teu coração, depõe os teus pesos, e assim o teu coração será incendiado novamente deste fogo. É diante do altar que o fogo se renova e cresce. Coloca o teu coração diante do altar e assim provarás da efusão do Espírito, que renova, que te reergue, que te tira do chão, que renova a tua esperança, que lança e que direciona os teus olhos para a frente. Diante do altar do Senhor, confia a tua vida, confia as tuas intenções, e assim o fogo do Espírito consumirá novamente a tua oferta. O Senhor deseja nos incendiar nesta noite. Há muitas pessoas que vão sentindo incapacidade, um sentimento de incapacidade. A incapacidade de perdoar, a incapacidade de trilhar um novo caminho na vida, a incapacidade de abandonar o pecado, a incapacidade de seguir Jesus. Muitas pessoas agora vão tocando na própria fragilidade, fraqueza, mas o Senhor diz a cada um de nós: entrega-me o teu nada, entrega-me o teu nada, entrega-me esta incapacidade e eu atearei fogo. Coloca a tua oferta no meu altar, nem que a tua oferta sejam os teus próprios pecados, que a tua oferta hoje seja incendiada pelo fogo do meu Espírito Santo. Entrega-me o teu nada e eu atearei fogo, eu consumirei o teu coração. O Senhor me mostra os nossos anjos da guarda intercedendo por nós, pela nossa efusão. Nossos anjos da guarda, os nossos aqui também no estúdio e em todo o Brasil, em qualquer lugar que estejam nos acompanhando agora, o teu anjo da guarda intercede por ti agora nesse momento. Ele vem se colocando como um mediador também nesse desposamento pelo Espírito Santo. Nessa noite, os nossos anjos da guarda vão favorecendo uma experiência nova e ressuscitada com o Espírito. Alguns vão tendo agora uma experiência que nunca sequer tiveram com o Espírito Santo de Deus. É uma porta nova de graça que se abre. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por esta graça de efusão nova. Muito obrigado. Não se preocupe com o que você está sentindo ou está deixando de sentir alguma coisa agora. Só se deixe iluminar. Permita receber o fogo. Não se preocupe com os sentimentos. Pela fé, apenas acolha a graça. Acolha a graça. Acolha a graça. Se você preferir, coloque a mão no seu coração
e vá suplicando: vem Espírito Santo, queima-me com este fogo, incendeia o meu coração, incendeia a minha alma. Se você traz tantas preocupações, coloque a mão também na sua cabeça e vai dizendo: vem Espírito Santo, vem Espírito Santo. Suplique esta graça, suplique este Espírito. Vem Espírito Santo. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar diante do teu altar. As minhas mãos eu quero levantar. As minhas mãos eu quero levantar E em louvor te adorar. e em louvor te Coração eu quero adorar. derramar. Meu coração eu quero derramar Diante do teu altar. diante do teu altar. Nossas palavras agradecemos ao Senhor por cada graça Obrigado, recebida, Senhor. por cada dom recebido. Obrigado porque Não mais só uma na vez nossa nós vida, somos mas na vida dos surpreendidos. nossos irmãos. batismo Agradeça do pelo Espírito. bem que Ele Obrigado, fez a Senhor. tantas Do pessoas Espírito agora, Santo a tantos sobre irmãos nós, e sobre irmãs. a nossa casa. Agradeça ao dom que Ele concede ao outro, Restaurar a nossa Simples missão, de adoração. ao que está ao seu restaurar a lado. nossa família. Agradeça Obrigado, Senhor, Senhor, pelo pelo Teu Espírito Espírito. derramado sobre a igreja e Teu Por esta renovado. Espírito. data que nós Muito celebramos obrigado, o Senhor nascimento da Jesus. igreja. Muito obrigado por cada Para que graça. mais Muito pessoas obrigado te pela conheçam. presença É fogo amorosa e novo. maternal da tua Obrigado, mãe, Senhor. Maria Obrigada Santíssima. pelos teus dons. Obrigado Senhor por Espírito. tudo, por cada Pelos dom, teus por derramado cada irmão que nesta se reergue, adoração. por cada Pelos irmão teus que fica de lábios. pé, Espírito por cada Santo, irmão seja, que é iluminado Tudo nesse pode momento, realizar. Obrigado. por cada irmão Conhecer que se converte, que se Obrigado. levanta do chão. Obrigado, Por Senhor Jesus, permanecer por com cada nós graça, todos por os cada dias. milagre recebido, por cada cura Obrigado, oferecida, Senhor Jesus. Por Muito obrigado pelos misericórdia teus derramando dons, sobre nós. pelos teus Conhece, inúmeros Senhor, e pelo inefáveis poder do teu dons. Espírito Muito derramado obrigado, sobre nós. Jesus. Muito obrigado pelo Espírito Santo que nos foi dado. E vamos agora nos preparar todos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Se for possível agora para você, fique de joelhos, em sinal de rendição ao Senhor dos Senhores. Cantemos o tão sublime. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o antigo testamento deu ao novo céu lugar. Venha a fé, o suplemento, os sentidos completar.
Do céu lhes destes o pão, aleluia. que contém todo o sabor, aleluia. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governe com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. Meu coração eu quero derramar diante do teu altar. Nos confiando à Virgem Maria, rezemos. Sede nosso favor, Virgem soberana, livrai-nos do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho e ao amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre, sem fim. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Estamos rindo aqui porque o fogo do Espírito deixa a gente assim meio... Feliz, né? Sorrindo. É só bênção, né? E o Diácono Evandro aqui, tomado pelo fogo pentecostal. A Todo alegria é fruto do mundo- Espírito, viu? Com certeza. Por isso, nesse dia de Pentecoste, clame este fogo. Não deixe passar este dia como mais um dia qualquer. Clame este fogo do Espírito Santo nesse domingo de Pentecostes. Hoje é o dia da graça, né? Hoje é o dia da gente passar as 24 horas dizendo: vem Espírito Santo, transforma a minha vida. Muitas vezes essa simples frase dita com todo o nosso coração tem o poder de transformar tudo aquilo que nós estamos vivendo. Então, esse apelo ao Espírito deve ser sempre constante. Aquela sabedoria que às vezes a gente não tem, né? Nas situações que a gente vive. E tome posse da vida no Espírito, né? Porque a gente fica, vem Espírito, eu tô aqui, bora. Vamos, Né? vem Espírito. Pois é, então, com o Espírito, partamos então. Um feliz domingo a cada um de vocês. Mais uma grande alegria estar com vocês essa noite. A gente volta próximo sábado, né? Próximo sábado a gente tá aqui. Pronto. A partir das 23 Próximo horas. sábado, a partir das 11 da noite. Obrigado, Diácono Evandro. Nada, uma alegria. Com certeza. Próximo sábado você não vem não, mas você vai vir ainda. Pois é, e rezem por ele. Vai ser padre no final do ano, em nome de Jesus. Grande abraço. Valeu, galera. Shalom, até mais. Shalom. Derrama sobre mim teu Espírito, Senhor, preencher meu coração. Faz-me forte e fiel, um servo teu. Derrama sobre mim teu Espírito, Senhor, preencher meu coração. Faz-me forte e fiel, um servo teu. Quero ouvir. Tua mão desceu sobre mim e me retirou da escuridão. Deu-me mãos e voz de profetar. Deu-me um coração adorador. Tua mão desceu sobre mim e me retirou da escuridão. Deu-me mãos e voz de profetar. Deu-me um coração adorador. Gaspar! Ei! É o Senhor quem te fala. Derramo sobre ti meu espírito de amor, vou preencher teu coração. Te faço forte e fiel, amigo meu. Derramo sobre ti meu espírito de amor, vou preencher teu coração. Te faço forte e fiel, amigo meu.
irmãos e vós, vai lá, profetar em um coração adorador. Oh, tua mão desceu sobre mim e me retirou da escuridão. Meu irmãos e vós, do que? Profetar, deu-me um coração adorador. Derrama sobre mim teu espírito de amor. Derrama, derrama. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos fazer barulho, vamos fazer barulho.